como se tivesse algo de errado, como se eles pudessem ver todos os meus pecados. A cada olhar, é como se fosse uma pedra, tentando me atingir, tentando me consertar. As pessoas acham que elas são certas, e nossas atitudes são exemplos de errar. A cada minuto que passa, percebo que nossa vida é uma peça, e o objetivo a seguir não é nada menos que atuar. Apenas viva, apenas sinta, sem lugar para opiniões. Porque a vida não imita a arte, apenas para seguir padrões. Agora pense, pare um pouco, aonde sua motivação está. A sua vida vale tão pouco para você não ligar. Por amar você, que eu sobrevivo.